cefalíticos a cabeça, né? E vamos ver quem sabe usar melhor a cabeça. Temos aqui o Bruno representando os meninos. Representando os meninos também, nós temos aqui o Arthur. Tu machucou onde, Arthur? Tu caiu? No meu pátio, aí eu bati com um caroço. Ah, é? Caramba! Ai, caramba! Esse é o Rafael, representando os meninos. O Arlen, também representando os meninos. E Carlos, ok? Os meninos vão começar essa brincadeira, então já podem ficar nos seus lugares. Temos aqui a Dayana, representando as meninas. Serena, também representando as meninas. Isabelle, Natália e Isabel. Vem por aqui. Já sabe a brincadeira, como é que é? Sabe? Então explica pra mim como é que é. Eu vou ter que botar a bola lá cheia de água e não deixar estourar na cabeça. Mas ele já falou o final, né? Que é o seguinte, o Carlos vai pegar a bolinha azul, vai colocar na cabeça do Arlen. O Arlen vai fazer assim pro Rafael, o Rafael vai ter que abaixar e ele vai, usando a cabeça, ele vai botar a bolinha aqui. Aí o Arthur abaixa, aí coloca a bolinha aqui, aí o Bruno pega. Quem conseguir colocar, muito bem, Bruno, quem conseguir colocar mais bolinhas aqui desse lado vão ser os vencedores, ou meninas ou meninos. Atenção, só bolinha azul, vamos lá! Abaixa mais, Rafa! Abaixa mais, Rafa! Ih, já caiu! Vai embora, rápido, Carlos! Abaixa mais, Rafael! Isso! Mais, Rafael, abaixa! Rafael, abaixa a cabeça, Rafael! Abaixa mesmo! Aí, caiu de novo! Vai, Carlos, vai! Rafael, abaixa mesmo a cabeça! Agora! O Arlen! Vai, o Arlen! O Arlen! Aí! Isso! Agora levanta! Vai, gente! Olha o tempo passando! Vai, Rafa! Ó, o tempo vai acabar! Ó, o tempo! 1 minuto! Acabou! Tu nem trabalhou, hein? Não deixaram tu trabalhar, não teve tempo. Se as meninas conseguirem colocar uma bolinha daquele lado, elas já são as vencedoras. Concordam comigo? Então vamos lá, hein? Atenção!